É com grande estima que saúdo a todos que estão assistindo a esta apresentação da cota do PIBIC 2022-2023. Sou bolsista de iniciação científica Mariana Luna de Sales, do Departamento de Odontologia CCBS do Campus 1 da UEPB. Fui orientada pela professora doutora Ana Isabela Arruda Meira Ribeiro, cujo trabalho é intitulado O uso de smartphones para coleta de informações sobre bruxismo de vigília, pautada na avaliação ecológica momentânea, uma revisão de escopo, enquadrada na grande área de ciências da saúde e na subárea clínica odontológica. Introduzindo acerca deste trabalho, é necessário entender o que é o bruxismo de vigília. O bruxismo de vigília é um comportamento caracterizado pelo contato dentário repetitivo ou sustentado e ou contração muscular, seja ela rítmica ou não, com ou sem contato dentário. Então, para que eu tenha esse hábito, esse comportamento, para que eu tenha o bruxismo de vigília, não necessariamente eu tenho que ter o contato dentário ou o apertamento dentário. Uma simples tensão muscular a ela associada, certo? Ou tão somente essa fadiga muscular, esse cansaço, essa tensão, já nos enquadra aí num diagnóstico de bruxismo de vigília. É necessário entender que o bruxismo de vigília, desde estudos de 2012 de Lobez e colaboradores, foi afirmado que essa atividade é uma atividade regulada pelo sistema nervoso central e não pelo sistema nervoso periférico. Isto porque ela não é mediada apenas por fatores anatômicos, oclusais ou até mesmo das disfunções temporomandibulares. Ela vai muito mais além do que apenas um simples contato dentário. O bruxismo de vigília ele vai estar ligado a um sistema de propriocepção que vai ser desenvolvido no nosso sistema nervoso central, levando informações para os nossos neurônios, para que assim seja determinada uma ação. Essa ação, seja ela desembocada em um apertar, em um ranger, em um contato ou em uma tensão muscular gerada. E aí onde a gente entra na avaliação ecológica momentânea. A avaliação ecológica momentânea ela é definida como um relato momentâneo de um comportamento, com o intuito de coletar dados por meio de uma amostragem repetida e longitudinal, buscando fazer uma intervenção em tempo real para agir, para determinar um determinado comportamento no indivíduo que seja pautado na questão do seu autoconhecimento, para que o indivíduo ele entenda todo o panorama que ele está enquadrado na sua saúde física, na sua saúde, principalmente muscular e dentária, que afeta todo o nosso sistema, todo o nosso organismo. E aí ele vai gerar um processo de autognose e ele vai desembocar aí no controle, no manejo dessa ação. E aí 2 aplicativos que já estão em grande destaque e estão disponíveis para baixar é o Brush App e o Desencoste Seus Dentes. Como objetivo desta pesquisa está investigar e delinear o conteúdo existente na literatura sobre a utilização de smartphones para coleta de informações referentes ao bruxismo de vigília pautadas na avaliação ecológica momentânea, designando desfechos, tendências, conceitos e limitações, o que ainda falta ser estudado para que essa temática, para que o smartphone ele seja usado como um método de diagnóstico e manejo do bruxismo de vigília, fundamentado nos dados gerais conseguidos, sempre em prática baseada em evidências. Além disso, produzir evidências para auxiliar no diagnóstico desse comportamento, sensibilizando a população à necessidade de manejo, ou seja, conscientizando, desenvolvendo no indivíduo um processo de autoconhecimento para que a sua ação seja modificada. Como metodologia dessa revisão de escopo, baseamos no mnemônico PPC, População, Conceito e Contexto, que nos levou à seguinte questão de pesquisa. O que a literatura aborda sobre o uso de smartphones para a coleta de informações sobre bruxismo de vigília pautada na avaliação ecológica momentânea. Como critérios de inclusão desse trabalho estão estudos de revisão sistemática, ensaios clínicos randomizados, ensaios clínicos não randomizados, estudos coorte, caso-controle, transversais, estudos de série e relato de caso. Selecionados estudos em português, inglês ou espanhol, sem restrição de ano de publicação,
E os estudos selecionados foram aqueles que tratavam sobre o uso de smartphones para a coleta de informações sobre o bruxismo de vigília, baseadas na intervenção momentânea ecológica. Como critérios de exclusão, foram excluídos estudos que estavam relacionados apenas ao bruxismo do sono ou que incluíssem pacientes com síndromes, adolescentes ou idosos. Como estratégia de busca da nossa pesquisa, primeiramente, buscamos se basear nas estratégias dos operadores booleanos, definindo descritores, mesh decks e palavras-chave. Com isso, foram lançadas nas bases de dados disponíveis em Open Access, que é a Medline, a PubMed, a Lilacs, a BVS e a Cochrane Library. E na literatura cinzenta também foi utilizada, que foi o Google Scholar e a Biblioteca Digital de Teses e Dissertações. Outra fonte utilizada foi a pesquisa nas listas de referências citadas. Baseando-se agora na seleção dos artigos, basicamente foram encontrados 242 artigos em todas essas bases de dados, em que 19 foram da PubMed, uma foi da Lilacs, 3 da Cochrane Library, 20 da Medline e 179 foram encontrados na literatura cinzenta no Google Scholar, certo? Gerando aí 242 artigos. Destes encontramos 68 duplicatas. Dessas 68 duplicatas, sobraram 174 artigos. Destes, pelos critérios de exclusão, como a gente falou, os critérios de elegibilidade desses estudos, foram excluídos 148 artigos, ficando apenas 26 artigos que foram lidos na íntegra, aplicando todos os critérios de inclusão, baseando lá naquela propriedade de que foram utilizados aqueles artigos que falassem sobre esse uso de smartphones, e a sua eficácia, a sua, na verdade, utilidade, nessa questão do diagnóstico e manejo do bruxismo, ficamos com 12 artigos para compor a pesquisa. Depois de falar um pouco sobre essa metodologia, temos os resultados e discussão. E aí, uma coisa que foi concomitante a todos os artigos, diante da análise dos mesmos, é que o indivíduo ele foi avaliado em 5 aspectos. Se ele tinha os músculos da mandíbula relaxados, se ele tinha contato dentário, se ele tinha apertamento dentário, se ele tinha um apertamento mandibular, que é a ortésia, ou se ele tinha ranger de dentes. Então, o indivíduo ele ia se autodenominar nessas 5 condições. E para isso, a gente tem o uso dos smartphones, que foram disponibilizados para todos esses participantes nas pesquisas. E esses tinham como característica, ao longo do dia, emitir 20 alertas. Destes, 12 teriam que ser respondidos obrigatoriamente. E o indivíduo ele tinha 5 minutos para se classificar em uma daquelas 5 condições que eu acabei de citar para vocês. De acordo com todos esses estudiosos que estão na tela, analisando dados, concretizando desfechos, foi necessário entender que a condição mais frequente relatada foi a de músculos relaxados, certo? Seguida da presença de contato dentário. A presença aí de músculos relaxados foi cerca de 78% e a de contato dentário foi de cerca de 20%, certo? O que nos resultou numa totalidade de 100%, como está sendo representado aí no gráfico. A menor frequência registrada foi a de ranger de dentes, que variou aí de 0,5% a 6%. E o coeficiente de variação desses estudos, de um estudo de um autor para outro, como foi citado, todos estes, foi baixo para a condição de músculos mandibulares relaxados, aproximadamente 0,44%, enquanto foi maior para a conjuntura de bruxismo associada ao contato e cerramento dos dentes, aproximadamente 1,5% e 3,27%, respectivamente. Então, a gente percebe que essa musculatura, ela se mostrou, diante dos indivíduos, mais relaxada, enquanto que essa questão de contato, ela já teve uma maior elevação. Continuando, discutindo sobre os resultados que foram abordados, os autores Câmara Souza e colaboradores e Brex e colaboradores demonstraram a baixa adesão dos participantes, em que a porcentagem de respostas respondidas foi de aproximadamente 60%. Então, a gente
percebe, diante da leitura dos artigos, é perceptível, né, que a adesão dos participantes era muito baixa. E aí outros estudiosos buscaram entender o porquê dessa causa. E aí foi entendido, de acordo com o Nicaner, em 2022, que ele fez uma espécie de teste e reteste. O teste era quando o indivíduo ele não sabia nenhuma informação sobre aquelas 5 nomenclaturas que eu citei lá no início dos resultados e discussões. E no reteste foi quando os indivíduos eles passaram por um processo de estudo para que eles entendessem toda a questão da nomenclatura, passassem a ter um conhecimento baseado em evidências, e foi perceptível que os dados eles foram alterados e se mostraram mais elevados. Então, percebe-se que a maior condição relatada foi o apertar dos dentes, com 94%, e o contato de dentes, com 92,7%, enquanto a menor condição foi ortese da mandíbula, com 84,1%, e ranger de dentes, com 88,1%, demonstrando essa diminuição aí desses valores. E foi perceptível também que estudantes de odontologia, eles mostraram que tinham uma maior condição de bruxismo de vigília, principalmente de contato de dentes, que saiu aí de 60% essa adesão para cerca de 70%. E aí, segundo esses autores citados, essa imagem ela define muito bem o que o estudo, na verdade, essa revisão de escopo, ela quis propor, que é como essa questão do smartphone ele pode desenvolver no indivíduo um sistema de autoconsciência, de autoconhecimento, de autognose, modificando a ação do indivíduo, evitando esse comportamento indesejado, né? E propiciando, como a gente pode entender, um sistema de biofeedback, certo? Então, a gente sabe que o celular, ao emitir esse alerta, ele vai gerar um alerta ali no sistema nervoso central do indivíduo, permitindo que ele modifique, que ele tenha um manejo daquela ação bruxista. Então, podemos concluir que a resposta mais prevalente nas análises desses estudos foi o contato dentário, enquanto a menos prevalente foi o ranger de dentes. A atividade muscular ela é intensa, gerando muito essa questão da fadiga muscular, certo? Os fatores psicossociais estão muito relacionados a essa questão de diagnóstico e de manejo do bruxismo, e é necessário mais estudos para que haja alternativas para o aumento da adesão desses pacientes, buscando aprimorar e desenvolver o diagnóstico e o domínio dessas práticas bruxômeras. Aqui estão nossas referências. Agradeço ao apoio do CNPq por propiciar o desenvolvimento dessa pesquisa. Muito obrigada.